É tão bonitinho. Ai, tá duro, mamãe não consegue. Ai, é. É muito lindo, né? Ó. Como é que faz a vaquinha? Qualquer dia que eu levar pra mamãe lá. Hoje ela me ligou 2 vezes, porque ela fica mexendo quando eu boto, você manda pra mim, eu mando pra ela. Aí fica mexendo, o telefone toca aqui, aí fica mexendo. Aí, ó, botou nos 2, ó. Como é que é a vaquinha? Ah, não, tá filmando, tá filmando. Como é que é a ovelha? Peixe. Como é que é o gato? Anélia, manda calma. Porque tem teatro, aí a Danielinha não deixou essa menina ela. É Nobel? Acho que é, né?